Salve, salve galera, tudo bom? Seja bem-vindo mais uma vez no canal. Vocês falam com o André. Vamos aqui para mais um vídeo do My Club do PES 2018 no canal. E meta cumprida, promessa aí, tá? Vou estar fazendo aqui para vocês, tá? Quem não conferiu aí o último vídeo que eu lancei há 2 dias atrás, tá? Eu fiz ali um vídeo falando que se o vídeo que eu postei chegasse a 50 likes, eu torraria todo o meu GP e os empresários que eu tenho aqui na minha outra conta, tá, galera? Então, para quem não sabe, aí eu tenho duas contas. Essa conta aqui eu venho jogando em paralelo, tá? O único jogador bom que eu tenho nela é o Messi, tá? Então, as outras demais estão, enfim, estão todas aqui. E eu tenho aqui 212 mil GPs, tá? Eu tava com um pouco mais, abri uns espaços aqui. Não girei nada, ó. Ganhei aqueles 50 mil inicial, ganhei os empresários, ó. Estão todos aqui. Eu só não cheguei a ganhar muitas campanhas com ela ainda, tá? Mas, por exemplo, a da Champions League dessa semana eu não joguei. Depois eu vou jogar, dependendo de como vir, tá? Como ficará esse time glorioso. Nós temos aqui diversos empresários, lembrando que essa aqui dá 100%, contrata os monstrão, um dos monstrões aqui, tá? Vocês podem ver, eu já tenho o Lionel Messi aí, tá? E aqui nós temos diversas outras oportunidades, tá bom, galera? E vamos ver o que que vai dar, né, galera? Vamos ver o que vai dar. Eu vou começar aqui com esses empresários que contrata aqui o The Best 2016-17 e vamos lá, galera. E depois eu vou pro outro, depois eu vou pro Espanhola que tem ali também. Depois eu vou para dessa semana e por último vou rodar a Suprema ali. A bolinha Suprema, ela que vai dar buga, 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 buga. Caraca, não buga, mano. Máquina é terrível, mano. Redmond, ótimo jogador aí, jogador do Southampton da liga inglesa aí, é um jogador muito bom e jovem, ala produtiva, explosão, velocidade, um jogador que tá level 1, ó, vocês podem ver, ó. Então pode melhorar muito aí essas atribuições, suas habilidades. Vamos lá, pedalada simples, finalização acrobática. Vamos adicionar aqui, galera. Vamos lá, aproveitando e conto sempre com o seu like, galera. Ajuda bastante aí, tá? Para o crescimento do canal. Deixa aquele seu comentário maroto, tá? Vamos para esse empresário agora. Eu, essa semana, galera, provavelmente eu vou conseguir trocar o meu modem, tá? E aí eu vou começar a fazer uns testes aqui, já começo podendo já gravar aqui as partidas online e postar para vocês aí na íntegra, galerinha. Quem sabe até live, hein? Vamos lá, bola prata. Albentosa. Tá bom. Não temos nada nessa conta aqui, praticamente. Essa aqui só contrata bola prata e dourada. Vou deixar por último também. Vou rodar essas duas aqui. Então vamos lá para essa aqui que é dessa semana. Eu vou aí torrar 21 bolinhas aqui. Vamos ver se vai vir só bola prata. Ah, meu Deus do céu. Se falar atrás, né? Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixar rodar bastante. Tomara que não fique muito dividido. A bola prata. Na minha outra conta tem jogadores bons aí. Tem esses jogadores que praticamente eu tenho soltado os vídeos aí no canal. Combinações. Tal. Olha aí, finalização. Esse maluco aqui é bom, hein? Ó. Finalização dele é 87. Força do chute, ela não é muito ruim não, né, cara? Mas só não é bom. Que isso, fera? Vamos lá. Jogador que também dá para evoluir, né? As condições aí.
Tá muito difícil evoluir jogador, né? Principalmente se tem muitos jogadores e tal para evoluir, como tá sendo esse MyClub. Vai demorar um pouquinho até encaixar o time certinho. Cara, parece que faz sacanagem já, né, cara? Várias bolas douradas e nada, mano. Jesus Corona, jogador aí do Porto, mexicano. Ponta direita, overall de 78, ó. Deve ser bom também aí pra poder dar uma gastadinha nele. E vamos lá, galera. Tá, o GP ali tá decadência ali, decline, né? E nada, galera. Nada de uma bolinha dourada, nada de uma bolinha preta. Buga, buga, buga! Mano, não buga a bola, fera. A CPU não quer dar, mané. Não quer dar. Saiu mais um jogador, Robertson. Do Liverpool, ó. Lateral esquerdo. Pra quem não tem nada, né, nesse time, como eu, né, tá indo, né. Só tem um técnico, que é o Zidane, que eu peguei na primeira aparição dele, né. Essa semana ele tá aí de novo. Ah, mano, vou apertar logo aqui. Só tá dando azar, mano. Só bola prata, lá. Não caiu uma bola dourada. Vou apertar algumas logo no início aqui, galera. Tá vindo muita bola na frente ali, ó. Tiquinho do Porto, é um jogador brasileiro aí. Olha a cara do malandro. Olha a napa. Olha o nariz ali. Meu Deus, hein. Nada a ver com a foto. Vê que o cara é totalmente genérico. Vou apertar logo aqui na frente, galera. Porque tá difícil, ó. Olha lá. Meu Deus. Isso que desanima às vezes você ficar fazendo horas aqui de GP. E vir só bola prata, mano. Só bola prata. Vou rodar aqui mais duas aqui rapidinho. E depois eu vou deixar rodar muito, galera. Rodar muito porque... Olha lá, cara. Cai só bola prata. Só jogador genérico, mano. Álvaro Negreiro. Ó, jogador bom também. Bom jogador aí. Do Besiktas. Jogador aí que já tá... Deixa eu ver qual a idade mesmo. 32 anos, né? Tá. Já chegou o seu auge aí, não tem muito o que melhorar, né? Daqui a pouco já é bola dourada, bola bronze. Bom, galera, a última aqui que eu vou apertar logo de cara. Ó. Não adianta não, só tá dando bola prata, mano. Certo aqui era pegar e parar de rodar. Zielinski, Napoli. É. Provavelmente que não tem jogador nenhum, a máquina fica dando... Ó, 4.2. Quando normalmente tá assim, é porque tem oportunidade de cair bola prata, bola preta, né? 4.2 e... Questão de parar nela, entendeu? Ó, tu viu quantas garradas ele tava amarela no início? Agora eu vou deixar rodar, mano. Porra, olha só quantas pratas vem junto. Aí tu segura, segura, segura. Ó. E vai na bola prata de novo, não adianta. Mano, é muita indignação isso, cara. Não vem uma bola dourada. Sabitzer. Isso aqui só comprova aí que eu vou ter que ficar conta a conta mesmo, entendeu? Aí na outra eu giro, dá uma giradinha e cai uma bola dourada. Meu Deus. Vamos lá.
Já deixar rodar aqui. Vamos lá, vamos lá. Cara, Champions sempre foi sinônimo de pegar a bola preta. Mesmo aqueles jogadores que nós pegávamos no 16, overall de 80, 81, 82, 83, entendeu? Que normalmente era o que forçava muito. Sempre vinha. Hoje, ó, até que enfim uma bola dourada. Hoje, pô, pra tu pegar uma bola preta, é difícil, uma bola dourada é difícil. Aí vem um jogador Medel, volante aí, chileno. Aí, até um jogador bom, né? Mas não é no mesmo nível dos caras que a gente costuma querer utilizar, né? Não é um Verratti, não é um Casemiro, não é um Nainggolan, entendeu? Pô, não é um Thiago Motta. Na outra conta eu peguei Fernandinho, tem o Casemiro, tem Thiago Motta. Olha quanta bola prata junta, mano. Mais uma bola dourada, até que enfim, hein? As chuteiras aí, Mercurial, vai vir jogador ruim. Rakitic, esse deve ser o primo do Rakitic, né? O primo do Paraguai, né? Mas jogador bom também, ó. O desarme dele é bom, ó. 85, hein? Com um volante, habilidade defensiva, força do chute. O passe alto dele não é ruim. É, ó. Vai vendo. E ele joga de zagueiro também, parceiro. Ou melhor, ele é zagueiro, né? Desculpa, joga de volante. Vamos lá, galera. Tá, veio duas bolas douradas, né? Vamos lá que tem mais, né, galera? Vamos lá que tem mais. Aproveitando aí, se inscreva-se nas redes sociais do canal, tá, galera? Tá tudo aí na descrição. Sempre posto alguma coisa lá. É mais fácil Twitter e Instagram, tá, galera? Pra vocês verem informações lá. Opa, meu irmão, que isso, cara? André, ó, xará duas vezes, hein? Porto, jogador de Portugal aí. Vamos lá. Mano, pensou se na última, naquela black ball lá vem o pai. Meu Deus, o paigão melhor do mundo. Aí, desando o caldo, né? Desanda. Caraca, aí desanda demais. Quero nem pensar nisso. Olha lá, cara. Um goleiro aí. John Luiz, do Feyenoord. Normal, né? 80. Ai, ai, ai. Eita lasqueira, vamos que vamos. Vamos lá, parceiro. Não desanima, não. Deixar dar aquela girada suprema. Toca a musiquinha, parceiro. Dourada, parceiro. Vai vir um jogador bom, hein? Mais um goleiro. Meu Deus do céu. Ó, tá velho, hein? Botaram uma fotinha do Bravo ali. Parecia que tava com 90 anos, parceiro. Cabelo branco já, barba, maneiro, né? Jogador de Manchester City. Aí, ó. Saiu do Barça, foi feder mais ainda lá no Manchester City. Vamos lá. Ah, 4,3 bola preta e não cai, mano. Não cai a mardita. Tá dando certo deixar um pouquinho, girar um pouquinho mais, hein?
Olha quantas bolas prata passa, cara. Buga, buga, buga! Não vai, cara. Três vezes já, cara. Meu Deus do céu, cara. Dorme aí do Borussia Dortmund. Jogador bom também. Mediano, né? Mediano. Mediano aí, jogador com... Apesar de ser jovem, né? Vamos lá. Konami não quer me dar uma bola preta. Não adianta. Não adianta. Não quer dar uma bola preta. Olha quanta bola prata, mano. Aí, cara. Ai, mais jogador genérico aí. Babel. Vamos ver a foto dele. É, galera. Vou ter que... Essa conta aqui tá cada vez pior. Muita bola prata, muita, cara. Olha ali, cara. Aí cai bola prata de novo, cara. Alex Telles, outro jogador do Porto. Agora eu vou começar, falta 5 bolinhas daqui, né? Vou começar a apertar o em cima da bola dourada. Esquecer bola prata. Olha quanta bola do... bola prata, ó. Daqui a pouco vai passar outra carreirona, ó. Pô, tem que cair uma bola preta aqui, mano. Ah lá, cara. Não adianta, mané. Só carniça nessa merda. Ball Open da sofrência isso aqui, maluco. Meu Deus do céu, cara. Cara, se eu peguei 3 bolas douradas foi muito. Rodando no mesmo empresário, cara. Mano, daqui a pouco vai vir. Se a gente já é o segundo PES. Já é o segundo ao mercado, Pereira. Já é o segundo PES que vem bola prata pra caralho. Mano, no próximo PES vai ser bola bronze. Já pensou? Só vai vir bola bronze. Tu vai contratar, vai vir bola bronze na roleta. Entendeu? Aí tu vai querer pegar bola prata. Aí depois vai ser só bola branca. Tá ligado? Aí, pô, fudeu tudo. Entendeu? Aí torta o caldo. Cara, é muita bola prata, muita, cara. E não buga nenhuma vez, mano, pra cair uma pretinha. Olha lá, cara. Falta 4 bolas, gente. Meu Deus, 2 essa aqui, essa e mais uma. Eita, nós, hein? No meio dessas pratas aqui mesmo. Não adianta. Cara. Preserve seu GP. Preserve que só tá vindo jogador carniça, mané. Só jogador carniça. Só jogador carniça.
Eita, nós, hein? É, galera, não veio uma bola preta no empresário especial dessa semana. Três bolas douradas. Três bolas douradas. Concluindo um goleiro, acho. Três ou quatro. Agora vamos rodar esse aqui. Que tem esses jogadores, né? Aqui a gente consegue uma bola dourada, né? Deixa eu rodar bastante aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar uma bola preta. Dificilmente vai vir uma bola preta. Lembro que na outra conta não veio. Ei, Totti! Olha só, cara. Meu Deus, ainda vem um jogador com mais de 40 anos, mano. Ah, essa Konami me ama, maluco. Puta que pariu. Não é possível, cara. Não é possível. Tanto jogador pra vir, veio o Francesco Totti que não aguenta nem aquecer, parceiro. Nem aque... O cara no aquecimento já toma, já fica contundido. Puta que pariu. Vamos lá, né? E aqui tá a única bola preta. Infelizmente, se esperou ter visto várias bolas pretas, entendeu? É, infelizmente, só essa que terá. Meu Deus, hein? Vamos lá. Nessa aqui vou rodar pra cacete, galera. Pra cacete. É bom que de uma vez só eu já tomo raiva dessa conta. Pode vir quem for, parceiro. Pode vir quem. Até se vir um pai aqui, não quero nem saber, mano. Quero nem saber dessa merda. Aí veio um jogador quadrado. Puta que pariu. É, mano. Veio quadrado. Bom, galera, esse aí é o final dessa saga dessa conta. Então, aproveitando aí a deixa, tá? Então, essa conta aí morreu. Então, galera, esse é o videozinho aí que eu queria ter trago, felizmente, com boas contratações, né? Ah, o intuito era esse, tá? Mas vocês podem ver que a Konami não favorece, não adianta. É tudo para poder não dar nenhuma bola, entendeu? Preta, nenhuma bola dourada, enfim, favorece ganhar todas essas carniças aqui, tá? Que eu tenho, cara, pelo amor de Deus. Eu rodei esse empresário e mais diversos empresários e não veio um jogador bom sequer. Nenhum. Nenhum que eu falasse assim, cara, esse jogador aqui valeu a pena. Nenhum jogador valeu a pena. Ó, 65 jogadores, galera. 65 jogadores e não tem um jogador bom aqui nessa merda, entendeu? O único que tem aqui é o Lapulga que veio no Totti que eu consigo contratá-lo. Bom, então tá aí, galera. Mais uma vez, espero que vocês tenham gostado, tá? Fique atento aí que eu vou estar soltando vídeos aí essa semana, tá? No canal e pode vir coisa boa, hein? Um abração a todos e até a próxima aí com mais um vídeo. Valeu!